Agora vamos dar um jeito na Cold e na sua gangue. Cai fora, Patrulha Canina. Eu vou destruir a cidade de vocês todinha. A Patrulha Canina tá com tudo! Tá na hora de destruir a prefeitura. Marshall, eu tô com tudo! Canhão de água! Ei! Sky, manda ver! Essa filhote vai voar! Gancho! Com a minha bola de demolição! Tá. Só preciso chegar um pouco mais perto. Hora de pensar grande! Bom trabalho, amigo! E daí? Eu tenho um guindaste! Liberty! Vamos lá, Doug! Tá na hora da ajudinha! Ajudinha é comigo mesmo! Resgate é o meu sobrenome! Deu certo, Cody! Vamos! Mexe, mexe! Beleza! Eu mexo pra você! Meu Deus! Tá quase recarregado! Nós vamos pra Lua! Agora vamos ver os gatinhos em ação! Sal da lançadora! Uou! Força do Leão! Desculpa te trazer más notícias, Cody, mas seus dias de destruição acabaram! O realocador está carregado. Você pode enviar os moradores da cidade para a Lua. Maravilha! Se a Baía da Aventura não vai ser minha, não vai ser de mais ninguém! Ah, para de girar! Para uma nave espacial. A Baía da Aventura ainda não se livrou de Cody Gizmode. Em nome da nossa queridíssima cidade, eu quero agradecer à Patrulha Canina por salvarem a Baía da Aventura. Ah, imagina, Prefeita Goodwin. Sempre que quiserem destruir a sua cidade, é só... latir por ajuda! Ei, pessoal, agora eu vou mostrar... Que demais! Agora, pra dar a partida... Chase, vamos impedir aquele gato!
O Jay está no caso. Por que não quer voar? Desligar arremessador de redes. É isso. Controle por latidos. Voa. Consegui. E logo o segredo do detalhe super mega especial vai ser meu. O que é isso, Heidi? Um drone assistente. Ele puxa carros e barcos perdidos para um local seguro, seguindo o helicóptero. Mas se o helicóptero estiver descontrolado... O drone também vai ficar desgovernado. Rock, Zuma, precisamos de reforços. Toma, lixeira. Extensor. Nós pegamos, Heidi. Bom trabalho, filhotes. Socorro! Agora vamos resgatar o prefeito. Socorro! Ai, não! Ele lançou drones de reconhecimento! Cuidado, Sky! Ai, não vou conseguir fazer ele dar meia volta se ficar arremessando objetos em mim! Você precisa passar na frente dele! Tem uma passagem lateral que pode funcionar como atalho, mas é um pouco estreita! Tá bem? Tá bem apertado, mas vou conseguir passar na frente dele. Eita! Prefeito Hamdinger, me segue! Eu vou te ajudar a pilotar pra fora desse canyon e pousar em segurança. Prefeito Hamdinger, espera! Heider, o prefeito Hamdinger saiu do canyon e está voltando pra fazenda da Yumi. Excelente trabalho, Sky. Mas ainda temos que ajudar ele a pousar. Deixa comigo. Vou te esperar aqui. Rubble, Rock, Zuma, preparem a área de pouso de emergência. Beleza. Lá vou eu. Pode deixar. Ali é a área de pouso. Certo. Ligando o piloto automático. Asas. Prefeito Hamdinger, tira suas mãos do manche. Se eu soltar o manche, vai ficar desgovernado. Protótipo, suba. Breca e vira. Plana e desce. Desliga o motor. Parabéns! Sky! Uau, Sky! Não é todo piloto que consegue fazer três pousos ao mesmo tempo. Ora, eu não acredito que você deixou esse protótipo perigoso de bobeira onde alguém poderia simplesmente... Pegar? Pegar? Não! Eu só estava... Então, eu só... Ah! E qual é o detalhe super, ultra, especial, poderoso que esse helicóptero possui? Não é segredo! O detalhe super, ultra, especial era... A Sky! A Sky? É claro! As habilidades de pilotagem da Sky! Não! Não lança mais nenhuma traquitana! E não esquece, prefeito Hamdinger, se você estiver numa viagem desgovernada de helicóptero, é só latir... Ou uivar... Ou rosnar... Ou ganir... Por ajuda! Sem chance! De agora em diante, vou ficar no solo e só vou me locomover a pé! Nenhum trabalho é tão grande para esses filhotes caminhoneiros. Mas não temos tempo a perder. Vai, caminhão grande! Trabalho fantasticão, Al! Agora vamos fazer o concreto fresco. Rubble, Marshall, deixem seus caminhões prontos para arrasar. Vai, caminhão grande! Thank you.
Marshall! Vai, caminhão grande! A caminho, uma mistura pastosa! Esse mexedor rápido vai transformar tudo em concreto grudento. Bom trabalho, filhotes. Agora é colocar o remendo no lugar. Sky, use seu avião para posicionar as vigas em volta do vazamento na barragem. Entendido. Igual a moldura. Vai, caminhão grande! Rápidos, filhotes! Marshall, coloque concreto no vazamento. Depois, levante os blocos pesados até a armação. Um remendo bem grande. Entendido. Perfeito! Isso sim é um remendo que deixaria qualquer caminhoneiro orgulhoso. Oh, os filhotes caminhoneiros salvaram a Bahia da aventura de uma inundação terrível. Eu vou dar nota 10 pro seu trabalho. O que foi isso? Cadê minha preciosa galinheta? Prefeita, cuidado! Concreto fresco prontinho, Ryder. Agora só precisamos daquele pedaço faltando pra colocar no lugar. Consegui pegar, Ryder. Uou, legal. Fantasticão. Entendido, Al. Precisa colocar esse pedaço de volta. Mas tem que deixar ele alinhado do jeito certinho. Entendido. Equipado e pronto pra ir. Encaixou perfeito. Você conseguiu, Al. A pressão da água tá empurrando pra fora. Vou precisar de toda a minha força pra segurar ele aí. Marshall, pode selar, agora! Lançador de concreto! Eu espero que segure. Vai segurar, Al. Não se preocupa. Você conseguiu! Não caiu! Ótimo jeito de fazer o trabalho, filhotes caminhoneiros. Segura, prefeita! Vou tirar você desse tronco! Que bom que você tá aqui, Chase! Guincho! A prefeita tá segura, Ryder, mas a água ainda está indo pra cidade! Não por muito tempo! Enche esse buraco, vai desviar a água pra longe da nossa cidade! Muito bem, filhotes! É! Galinheta! Você voltou pra mamãe! Hã? Parece que a galinheta aprendeu uma nova língua. A dos patos! E a barragem consertada parece novinha em folha. Vocês salvaram a Bahia da Aventura mais uma vez. Obrigada, Ryder e filhotes caminhoneiros. Principalmente seu novo colega de equipe, Al. De nada. Obrigado, amigona prefeita. Sempre que a sua barragem vazar um pouco, é só latir por ajuda. Olha, foi incrível trabalhar com vocês, filhotes. Tô acostumado a trabalhar sozinho na estrada. Você sempre vai fazer parte dos filhotes caminhoneiros, Al. É, todos nós queremos que você seja um membro oficial da Patrulha Canina. Eu? Na Patrulha Canina? Sério? Obrigado! Eu nunca tinha feito parte de uma equipe e não tem nenhuma melhor que a de vocês. Miau! Propulsão a jato! Velocidade guepardo! Miau, uau, uau, uau! Aqui, gatinha, gatinha, gatinha! Tá bom, filhote, filhotinho! Indo pra você, Ryder! Diversão dupla! Se prepara, Rory!
temos que ajudar. Pensa, Wild, pensa. Marshall, gatos não gostam de água e gatos robôs gostam menos ainda. Boa ideia, Wild! Canhão de água! Ei, credo, eca! Que molhado! Legal! Esse arranhador tem um brinquedo de bater! Pessoal, se afastem! Hora dos músculos! Miau! Força do leão! O Lobo está a postos! Trabalho, time! Uou! Parece que encurralamos a grandona! Então é hora de um petisco urgente! Se ela comer esse suporte de metal, a ponte vai cair! E aí ela vai ficar tão forte que talvez nunca vamos conseguir parar ela. Oh, parece que tá pronto pra cair. Pula do tigre! Ei, miau, miau! Você não acha que esse cabo é mais gostoso? Tipo um espaguete de ferro? Espaguete de ferro? Delícia! Vou consertar. Raiden, eu reconfigurei o raio transformador. Agora ele vai agir como um raio encolhedor. Vamos deixar aquela gata grande pequena de novo. Ótimo trabalho, Shade. Vamos deixar Miau Miau na posição. Tá bem molhado aqui, gata robô. Tá bem úmido por aqui também. Gata Capanga, não deixa de acertar. Você não é útil pra mim, pequena. Come o raio agora mesmo. Não liga se eu comer. Se a Miau Miau comer o raio, nunca vamos conseguir fazer ela voltar ao normal. Acabou de ser consertado. De graça! Ei, Miau Miau. Que tal seu petisco favorito? Obrigada, Ryder. Ah, de nada, Prefeita Goodway. Mas não teríamos conseguido sem o Wild e a Turma Felina. Obrigado, Wild. É o que amigos fazem. E se enfrentarmos um gato robô gigante de novo, vamos miar por ajuda. Oh-oh! Tá voltando pra cidade. Sky, Leon, preparem-se. Aquele foguete tá indo na direção de vocês. Limpem o caminho. Use sua força pra salvar a caixa d'água! Força do leão! Demais! Obrigado pela ajuda, Leon! Fugiu da gente de novo, Ryder! Nós somos rápidos pra pegar ele, mas não sabemos pra onde ele vai! Eu conheço o felino certo pra ajudar nisso! Shade, consegue chegar rápido aqui? E que tal agora? Nossa, foi rápido mesmo! Shade,
Preciso que descubra pra onde um foguete fora de controle vai agora. Ah, de novo não. Chase, Wild, fiquem atentos. A Shade tá descobrindo o caminho do foguete. Eu calculei a velocidade do vento, o impulso do foguete e a corrente térmica. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que o foguete tá prestes a voltar pra exposição espacial. Indo pra lá agora. Velocidade que vai. Titia, eu sei que tá preocupada com a galinheta e também estamos, mas... O Gira pra Valer parece tão legal e a Patrulha Canina vai resgatar a galinheta. E eu quero muito ser uma astronauta. Podemos ir no brinquedo? Tá bom, mas me deixem conferir antes. Prefeita Goodway, cuidado! Agora nós temos dois resgates. Shade? Já tô nessa. Parece que o foguete tá a caminho da ponte. Vamos precisar de alguém a bordo pra desligar ele. Wild e Chase, sigam aquele Gira pra Valer e não o percam de vista. Rory, precisamos das suas habilidades de saltar no topo da ponte. Deixa comigo. Super Sky, vai pra ponte. Você vai precisar dar um super impulso pra Rory. Tô pronta pra dar um giro. Ele deve passar por aqui daqui a alguns segundos. Rory, indo pra cima? Vem pra cima. Pulo do tigre. Agora é sua chance, Rory. Se algum felino consegue, é você. Vamos pular. Tô no foguete. Agora, como eu desligo? Tem um botão de energia do lado do motor. Ryder, estamos bem atrás do Gira pra Valer. Tá perdendo velocidade. E ele não pode parar de girar, senão vai bater. Temos que fazer girar de novo. Wild, acha que consegue pular nessa altura? Com o super impulso do Super Chase eu consigo. Olha. Aquela colina parece uma rampa perfeita. Vamos lá. Piloto automático. Conseguimos. Finalmente tô ficando devagar. Preciso deixar ainda mais rápido, prefeita, pra girar de novo. Segura firme. Próxima parada, exposição espacial. Tá bom, Chase. Sua vez. Você consegue pegar um foguete caindo? Claro que sim! E eu tô falando sério! Força do Leão! Roar! Estamos chegando! Segura, prefeita! Mais alguns giros e essa viagem acaba! Galinheta! Foi tão legal! A gente pode fazer isso! Eu acho melhor a gente ir até a loja de presentes da exposição espacial. Eba! Obrigada, Super Filhotes e Turma Felina, por salvar a gente! Ah, de nada, prefeita! Sempre que um foguete der errado, é só latir por ajuda! Cabos! Segura, Morita! Macaquinha! Ufa! Foi por pouco, né, macaquinha? Você tá bem, Liu? Sim! Você consegue se balançar pra cá? O teto é muito velho e rachado pra prender com segurança! Acho que a gente tá preso de verdade. Ai, hora de chamar o Ryder. Você vai ficar bem, macaquinha! Podem resgatar o macaco primeiro. Mesmo que tenha um rato grande por aqui, em algum lugar.
Desculpa não poder ajudar. O teto e as paredes estão muito rachados para prender direito os meus cabos. Rory, hora de usar a sua habilidade de saltar como tigre. Agilidade de um tigre! Excelente, Rory! Sobe nas minhas costas, macaquinho. Vamos dar uma voltinha. Tem certeza de que consegue carregar o macaco e pular de volta pra parede? Aham, mas eu vou precisar de mais altura pra alcançar aquela estátua. Olha, nossos amigos vagalumes estão iluminando o teto. Nossa, eu não tinha visto aquela parte do teto. Consegue alcançar? Dá uma olhada. Vamos pular! Você conseguiu! Boa, gata! Belos saltos! Agora vamos ver essa perna, macaquinha amiga! Scanner de raio-x! Ela tá bem, pessoal! Só torcei o pé! Você vai voltar a escalar árvores rapidinho! Buenas notícias! Mais novidades! Aqueles blocos aguentaram a Rory, então meus cabos devem ficar bem presos neles! Cabos! Consegui! Se prepara, Leo! Aí, vengo! Já vou te pegar! O rato! Ai, ai, ai! Desculpa! Rato bobo! Aguentem, sempre aí! Resgate gatástico, Rory! Você só tem que ser pulo otimista! Agora, vamos dar um fora daqui antes que o rato volte, vai! Você e o Tracker vão na frente, vamos levar a macaquinha. Vou usar minha lanterna pra enxergar as armadilhas. Acho que essa é a última armadilha. Como estão, Ryder? Todo mundo bem aí? Estamos bem, mas a saída tá totalmente bloqueada. Fala pro Ryder se afastar. Ryder, o Leo vai tentar uma coisa. Se afastem da saída. E tampa os ouvidos. E tampem os ouvidos. Espera, quê? Todo mundo, tampem os ouvidos. Fugido do leão! Tá funcionando. Eu tô vendo os vagalumes lá fora. Vai! Acho que você podia ir agora, Ryder. Isso, e posso tirar a macaca daqui. Que som é esse? Ryder, aquele bloco tá caindo. Vou segurar ele e você tira o Marshall de lá. Com rato ou sem rato, eu tenho uma pedra pra segurar. Força do leão! Cabos! Obrigado, Tracker! Obrigado, Leo! Tá bom, senhor rato! Sobe aí! Leo, eres muito valiente! Você é muito corajoso! Obrigado! E segurar aquela pedra pesada também não foi fácil! Canhão de água! Oh, as árvores já estão caídas. Hora de pegar um peixe grande. Rede. Ops, meu peixe foi embora. Mandar esses filhotes pra longe de algum jeito. Temos que desligar essa música. Juma, use as suas boias pra abafar. Boia!
derrubar essas árvores uma de cada vez. Tá demorando demais. Ah, aquela é a maior árvore que eu já vi. Se eu derrubar só ela, vai esmagar a selva inteira. Chita pra vitória. Rápido, todo mundo volta agora. Depressa, filhotes! Verifiquem a área pra ver onde a Chita foi! Oh, isso não é bom! Parece que a Chita tá indo em direção àquela árvore gigante! Temos que pará-la antes que ela derrube aquela árvore grande! E leve a floresta inteira pro chão! Não se preocupem! O patrulheiro da Chita não é páreo pra esse patrulheiro canino maior e mais forte! Cachorro robô, pode ir atrás dela de ré! Ativar câmera traseira! Rápido, Rubble! Solta o gancho de reboque! Peguei! Cachorro robô, potência máxima! Ah! Eles pararam meu carro do caos! Mas eu também sei brincar! Patrulheiro da Chita, potência máxima! Filhotes, precisamos transferir toda a potência para o motor do patrulheiro canino. Vamos fazer isso na contagem de 3. Assim, vamos mandar toda a potência que temos para o motor super veloz. Vamos nessa, Ryder! 3, 2, 1, agora! O patrulheiro canino! Ah, não! Meu troféu precioso que eu peguei! A Chita! Não podemos salvar os dois! Filhotes, vocês sabem a coisa certa a fazer! Temos que salvar a Chita! Tracker, você cuida disso! Por suposto, Ryder! Deixa comigo! Cabos! Tchau, antigo patrulheiro canino. Valeu, Tracker. Parece que eu ganhei outra vez. Vitória dupla. Obrigado, Ryder. Você e a patrulha canina salvaram a selva. Sem problema. Sempre que uma chita trapaceira tentar derrubar suas árvores, é só latir por ajuda. Fluffy, o Eagle Speedy, voltem aqui. Não terminaram o banho. Como assim, coelhinhos? Voltem, por favor. O Wally foi embora. O Wally foi embora. Kate, viemos o mais rápido possível. Rock, vamos começar consertando a porta. Pode deixar, Ryder. Garra! Pronto, Ryder. Chase, vamos pegar os clientes que fugiram da Kate. Lançador! Petiscos prontos, Ryder. Bom trabalho, Chase. Continue a trilha de petiscos. Obrigada, filhotes. Rock, isso é ótimo. Gostaria de um banho grátis? Água. Quer dizer, não, obrigado. Eu tenho mais coisas pra consertar, né, Ryder? É, você tem que ir pro restaurante do Sr. Porter. Ele tem uma mesa quebrada e precisa de ajuda. Ufa, quer dizer, obrigado mesmo assim, Kate. Sky, algum sinal do Wally? Nenhuma morsa à vista ainda, Ryder. Eu também vou procurar com o Chase. Vamos lá. Novinha em folha, Sr. Porter. Obrigado, Rocky. Aqui é o lugar que tem aquele show hilário de morsa. Você acabou de perder. Quer experimentar o peixe? Já achou o Wally? Não. Nunca achei que seria tão fácil para uma morsa grande se esconder. Ryder, achei o Wally. Ele tá perto do reservatório de água. Então vamos para lá. Ah,
esse seu megafone e veja se consegue fazer o Wally nos seguir até lá fora. Megafone! Wally, consegue me ouvir? Ótimo, siga o som da minha voz, amigão. Parece que ele tá se afastando da gente. Queria entender o que ele tá falando. O Marshall entende as morsas. Marshall, preciso que traduza o que o Wally tá tentando falar pra gente. Tô pronto pra uma tradução. Achei ele de novo, Ryder. Ele tá preso num túnel de acesso no meio da rua principal. Encontramos você aí. Marshall, vai pra rua principal. Estou a caminho. Vamos ter que empurrar e puxar bastante pra tirar ele daí. O que o Wally tá falando, Marshall? Ele sente falta do melhor amigo. Não vai voltar pra Bahia sem o Capitão Rodovalho. Obrigado, Marshall. O Wally tá preso, mas também não vai tentar sair até achar seu melhor amigo. Tá bom, mas não sabemos pra onde o Capitão Rodovalho foi pra escrever o livro dele. Sky, Marshall e Rock, vão procurar o Capitão Rodovalho. Chase, você fica aqui e faz um desvio em volta do Wally. Entendido. Cones! O Capitão Rodovalho tá na beira de uma montanha. Com um gambá? Bom trabalho, Sky. Use seu cinto pra levantar ele da beira e levar de volta pra cidade. Tá bom. Vai ter que ser bem rápido. Não quero assustar aquele gambá. Cinto! Capitão Rodovalho, o Wally tá preso num bueiro. Precisamos de ajuda. Oh, é melhor correr! Peguei algumas lulas secas. Isso deve atraí-lo. Vem pegar, Wally! Ele falou que não tá com fome. Ele só quer ver o Capitão Rodovalho. Peguei o Capitão, Ryder. Estamos chegando aí. Vou contar pro Wally. Acho que eu sei como soltar ele. Sky, abaixe o Capitão acima do Wally. Eu entendi. O Capitão Rodovalho vai ser a isca do Wally. Olá, Wally! Se mexa pra sair e nós dois voltarmos pra Bahia, amigão! Funcionou! Agora leva o Wally de volta pra água, Sky! Por aqui, pequeno grande amigo! Óculos! Tinha razão, Zuma! Eu tô vendo os Googles bem na frente! Eba! Aqui embaixo! Sky, ainda bem! Uou! Tia! Cuidado! Desculpa! Vou pairar em cima deles até você e o Zuma chegarem aqui. O que é isso? São cisnes! Cisnes de verdade! Ryder, nós temos cisnes! Fique parada, Sky! Não queremos assustar os cisnes! O que eles estão fazendo, tia? Eu não sei, querida! Nossa, nós temos que achar um jeito de afastar eles. Prefeita Goodway, tem algum petisco pra galinheta? Ah, sim! Eu tenho semente de pássaro pra quando ela fica com fome. Ótimo! Pode jogar pra mim? Desculpa, galinheta, mas é por uma boa causa. Tá legal, Zuma. Quando os cisnes me seguirem, vá até lá e dê o cabo de rebocar pra Prefeita Goodway. Entendido, Ryder cara. Hora do petisco! Tchau, cisnes! Já tô indo. Prefeita Goodway, se prepare pra pegar o cabo. Uou! Zuma, sai logo daí! O que eles estão fazendo agora, tia? Eu não sei, querida. Pássaros bonzinhos. Eles estão levando a boia pra mais longe da gente. Acho que estão tentando proteger a boia. Eles acham que é um cisne de verdade. Cara, isso é incrível. Só que eles estão levando os Goodways pra mais longe no mar. Passarinhos bonitos. Se empurrarem pro outro lado, eu vou dar toda a semente de pássaro que podem comer. Ou seria semente de cisne. Ou o que cisnes comem? Minha prefeita, eu acho que o cisne acabou de furar a boia. Ryder, a boia furou! O que a gente faz, Ryder? Os cisnes não deixam ninguém se aproximar.
Se não levarmos a boia de volta pra praia logo, ela vai afundar. Afundar? Suma, é um ótimo plano! Atenção, Rock, Rubble e Marshall! Precisamos de uma plataforma flutuante e uma pedra grande pra afundá-la. Pode deixar, Ryder! Ativar colete salva-vidas! Barcaça! Vamos boiar! Quando chegar no 3, todos empurramos! 1, 2, 3! Agora você, Rubble! É a maior pedra que eu encontrei! É toda sua, Rock! Ryder, eu já tô indo. Preparado, Marshall? Acho que se eu vou cantar como um pássaro, é melhor voar como ele. Sinto! Oh, estão me deixando tonta! Tia, a gente vai afundar? Olha, a ajuda chegou! Em posição, Ryder. Entendido. Preparar, apontar, se molhar. Os cisnes parecem meio irritados, Ryder. Sky, Marshall, é com vocês. Honk, honk, squawk. Honk, honk, squawk. Honk, honk, squawk. É assim que os pássaros falam. Agora, Rock, afunde a plataforma. Uma plataforma afundando. Quase lá, quase lá. Agora! Oh, minha nossa! Oi, caras! Voando o dia todo, voando e brincando. Honk, honk, squawk, os pássaros falam. Tudo pronto! Vamos nessa! Com cuidado! Eles estão vindo! Isso não é uma coisa que você vê todo dia! Honk, honk, squawk! Honk, honk, squawk! Honk, honk, squawk! É assim que os pássaros falam! Oh, por que não fica mais frio? Cuidado! Você pode... quebrar o ar! Aviso, sistema de temperatura danificado! Muito bem, Everest! Vamos limpar a entrada primeiro! Tá na hora dessa neve sumir! Bom trabalho, Everest! Agora, Rock, pode tirar aquele tronco? Com certeza! Belo trabalho, Rock! E agora temos que arrumar essa porta! Deixa comigo! Garra! Uou! A temperatura dentro da estufa ficou super fria! Não consigo desligar! Não tá funcionando! Que estranho! O que será que pode ter causado isso? Tá congelando aqui! Agora estou com muito frio! E de quem é a culpa disso? Mas olha essas pobres plantinhas! Estão começando a congelar! Não! Minha preciosa galinheta também está com frio! Ela quer seu casaco, prefeito Handiger. O quê? Não! Esse casaco é meu! Agora saia do meu capuz, galinha! Meu casaco! Não chama minha galinha de galinha! Agora deixa ela usar seu casaco! Ela está com frio! É meu! Tulipas premiadas? Não! Podem ser as tulipas premiadas de qualquer prefeito. Devolve minha cartola, seu monstro verde! Ela nem serve em você! Aquela planta não me é estranha. Sim, ela parece o Buddy! A planta que eu levei pra selva! Deve ser o primo dele! Cuidado, galinheta! Lembro que o Buddy gostava muito de colocar galinha em sua... coisa de boca. E aposto que essa acordou com fome. Tá, mas não vai almoçar minha cartola. Me devolve agora! Eu acho que deveria se afastar.
gastar, prefeito Handinger. Garra! Isso, conseguimos! Agora vamos tirar os prefeitos daí! Ai, nossa! O que está acontecendo aqui? Patrulha Canina, é tão bom ver vocês! Vocês também? Tá muito frio aqui dentro! É? O que aconteceu com o aquecimento? O prefeito Handinger quebrou o termocontrole. Ah, não! Isso não é bom! Se ficar muito frio aqui, as plantas podem morrer! É melhor consertarmos! Obrigada, Ryder! Enquanto isso, Caliente e eu vamos sair na neve pra nos aquecer! Nossa! Isso tá quebrado mesmo! Acha que pode consertar, Rock? Sem problema! Chave de fenda! Cadê o prefeito Handinger? Da minha cartola! Achei ele! Acha que é mais esperta que eu, é? Sua erva daninha super crescida! Prefeito Handinger, como foi parar em cima? Como parei aqui em cima? Como eu quebrei a porta? Como deixei aqui dentro congelante? Tenho uma pergunta pra você. Como vou pegar minha cartola de volta? Marshall, precisamos da sua escada agora! Tô pronto pra um resgate! Subir a escada! Agora é só segurar e descer, prefeito Handinger. Eu não alcanço! Vai mais pra perto da escada, sua coisa! Temos que fazer a planta abrir a boca de novo! Marshall, joga uma água nela! Pode deixar, Ryder! Canhão de água! Mas se a planta abrir a boca, o prefeito Handinger vai cair. Esse dia tá ficando cada vez melhor e melhor. Aquele adubo vai suavizar a queda. Artel! Oh, obrigado. Mas ainda quero a minha cartola. Tá consertado. Sistema de temperatura ligado. Bom trabalho, Rock. As plantas vão ficar bem quentes rapidinho. Bebe aí, turminha. Eu declaro essa estufa inaugurada. Obrigado por salvarem a estufa, Patrulha Canina. De nada. Não posso esperar pro pessoal da Patrulha Canina conhecer meu novo amigo animal. Que foi, Benny? Você quer descer aqui? Tá bom, mas não vai muito longe. Eu vou voltar com os meus amigos filhotes. É um urso! Corre! Galinheta! Espera, mamãe! Vocês, castores trabalhadores, merecem um intervalo com o almoço. Desculpa, E aí, como foi o passeio na cidade, Liberty? Foi muito divertido. Todo mundo é tão legal. E eu fiz um novo amigo chamado Benny. Oi, tio Otis. Tem alguma coisa errada? Receio que sim, Ryder. De algum jeito, um urso selvagem apareceu na cidade e todos estão em pânico. Assustou até os meus castores. E aí eu levei um tapa de cauda. Ele disse urso? Vamos resolver isso, tio Otis. Ai, outra ligação. Alô? Ryder, eu perdi a galinheta. Ela se assustou com um... urso? Podem ficar tranquilos. Estamos a caminho. Nenhum urso é tão assustador, nenhum filhote é tão pequeno. Patrulha Canina, pro farol! O Ryder tá chamando! Eu tô ficando tonto! Toma cuidado, Marshall! Acho que eu acabei de inventar um chapéu que limpa a cabeça. Marshall, examina o tornozelo do tio Otis pra ver se ele tá bem. Pode deixar. Scanner de raio-x. Espero que o Benny não tenha ficado assustado. Ryder, eu fui atrás da galinheta até onde consegui, mas perdi minha amada penosa em algum lugar na floresta. Chase, vê se consegue localizar a galinheta com seu drone. Drone! Posso te ajudar, Chase? Talvez a gente também ache o Benny. É claro, Liberty.
Seu tornozelo só deu uma leve torcida, tio Otis. Logo, logo, você vai conseguir voltar a procurar ouro. Eu e meu tornozelo agradecem. E olha, Marshall deu um pirulito pra gente, amiguinhos. Sem urso. Onde ele pode estar? Peraí, o que é isso? Parece uma galinha. Boa, Liberty. É a galinheta. Indo direto para o rio. Oh, não, minha preciosa galinha de bolsa. Não se preocupa, prefeita Goodway. A Liberty vai salvar ela. Obrigada, Ryder. Agora eu posso consertar as coisas. Estamos logo atrás de você, Liberty. Benny! Espero que não tenha se assustado, amigo. Não é seguro pra você na cidade. Uhul! Dois resgates em um. Sobe aí. Eu vou te levar de volta pro lugar de onde veio. E também temos uma galinha pra salvar. Desculpa ter te colocado nessa confusão, Benny. Mas agora tá em casa de novo. Te vejo por aí. Não, galinheta, para! Uhul! Antes que você vá pra aquela cachoeira! Uhul! Essa foi por pouco! Liberty, aperta o botão no seu distintivo! Um colete inflável! Legal! Não tenha medo, galinheta! Já tô chegando! Você falou e disse! Eu não posso deixar a gente cair! Continua nadando, Liberty! Vamos achar um jeito de ajudar você! Tá tudo bem, Ryder! Pode deixar! Benny! Amigão! Preciso de uma ajuda de urso! Benny! Obrigada! Obrigada, Ryder e Patrulha Canina. E um agradecimento especial pra você, Liberty. Salvou a galinheta e fez um novo melhor amigo. Você sempre será bem-vinda na Bahia da Aventura. Ah, de nada. Sempre que um urso te der um susto, é só latir por ajuda. Uma ovelha, bé. Duas ovelhas, bé. Três ovelhas. Espero que me ache, fada do dente. Ufa, essa foi por pouco. Mas cadê o Julius? Fada, chama a Patrulha Canina. Chamando Patrulha Felina. Não, Patrulha Canina. Que maravilha! A Patrulha Canina! Eba! Legal, Bimmy! A Sky vai abaixar o gancho. Só segura que ela vai te soltar. Muito obrigado, Sky. Mas as minhas asas ficaram tortas. É por isso que não consigo voar. Não tem problema. O Chase vai te pegar. O pegador de fadas saindo. Rede! Nossa, que emocionante ser resgatado pela Patrulha Canina. Mas, eu derrubei as minhas moedas e elas saíram rolando. As moedas são bem pequenas. E essa floresta é bem escura. Espero que a gente encontre a tempo. Peraí, as moedas têm transmissores GPS, mas não sei bem como funcionam. Nunca tive que procurar uma moeda na vida. Não se preocupa, Bimmy. Eu aposto que a gente vai resolver isso. Tá bom, então que tal tocar? Não. Aumentar? Também não. E arrastar? Ryder, você fez funcionar! Tá mostrando onde as moedas estão! Incrível! Zuma, Rubble, eu preciso da ajuda de vocês pra achar umas moedas do Fada do Dente. Pode deixar, cara. Vamos com tudo! Tô mandando as coordenadas do GPS pros lugares das moedas perdidas agora! E Rubble, traz o seu imã. Então beleza, Bimmy. O que o seu tablet tá mostrando? Parece que o Chase tá chegando perto da primeira moeda.
Eu já tô vendo a moeda, mas tá presa debaixo de um tronco. Vai ser moleza pro seu guincho. Guincho! Peguei! Trabalho fantasticão, Chase. Onde tá a próxima, Beanie? Na lagoa. Ei, acho que tô ficando bom nisso. Deixa com o Zuma. Tá na hora de molhar tudo. Mergulhador. Segunda moeda resgatada, cara do dente. Já foram duas, só falta uma. É melhor ir rápido. Parece que o sol já vai nascer. Rubble, já conseguiu achar a última? Ainda não. Segui as coordenadas, mas não tem nenhuma moeda aqui. Eu acho que sei o porquê. A moeda tá se mexendo. Já sei por que tá se mexendo. Ah, que fofo. Mas temos que pegar a moeda antes que chegue muito perto daquela mamãe urso dormindo. Rubble, vamos distrair o bebê urso enquanto você usa seu ímã pra pegar aquela moeda. O Rubble está a postos. Sua chance, Rubble. Peguei. Fantástico! Mas como que eu vou voar até o Julius com as minhas asas quebradas? Não se preocupa, Beanie. Deixa com a gente. Acampamento à vista. Mudando pro modo silencioso. É isso aí. Ele tá quieto como um ratinho. Missão cumprida! Opa, desculpa. Prontinho, Beanie. Obrigado, Rock. E obrigado, Patrulha Canina. Me ajudaram a manter a promessa com Julius e me ensinaram a usar o tablet de fada. Sem problemas, Beanie. Sempre que a sua mágica precisar de uma melhora, é só latir por ajuda. Vai, Liberty! Que dance! Oh, isso não é bom! Parem a música! Ele precisa de ajuda! Rubble e Rock, vamos consertar aquela tela! Tô a caminho! Deixa com a gente! François! Você tá aqui? Sky, algum sinal dele? Não, nada ainda. Onde é que ele pode estar? Pula! Ah, não! Esse é um buraco muito fundo. Mas talvez eu consiga escalar. Oh, não! Pelo menos eu tenho a minha pipoca. Algum sinal do François? Não, já procuramos bastante e não encontramos nadinha. É, ele pode estar em qualquer lugar e tem tanto lugar pra olhar. Essa lua me lembra o globo espelhado. Ficou preso no balão do François. Aquela coisa é brilhante. Se conseguirmos achar o brilho, vamos achar o François. Boa ideia, Liberty. Sky, use seus óculos pra ver se consegue localizar a luz da lua refletindo no globo espelhado. Entendido. Óculos. Vamos lá, globo espelhado. Ryder, eu achei o globo espelhado. Mas não tô vendo o François. Eu tô a caminho. Isso parece bem íngreme. Sky, use seu cinto pra pegar a Liberty. Pode deixar. Legal! A Liberty aérea decolou. Obrigada, Sky. François, tá por aqui? Uou! Que vento forte. Socorro! Me ajuda!
embaixo do balão. Me abaixa um pouco. Consigo mexer ele. É a Liberty? Você é tão boa no bug dos filhotes. Eu posso tirar uma foto com você? Valeu, mas vamos deixar as fotos pra depois que a gente tira você daí. Segura, Liberty. Eu vou te abaixar. Liberty, pula nos meus braços. Eu vou te carregar pra fora. Tá, beleza. Sky, espera! Não podemos deixar a Liberty pra trás! Eu tô tentando, mas o vento tá ficando mais forte! Liberty! Não se preocupa, François! É só remexer pra sair daqui! Cansei, curte! Mostra o gigante! Que incrível! Liberty, você é a mestra dos passos legais! Muito bem! Agora vamos! E aqui somos nós no helicóptero. E aqui sou eu na moto dela. E eu te contei que ela me deixou sentar na moto? Ah, é claro. 7 vezes. Obrigado pelas fotos, Liberty. Sem problema, François. E pelo resgate. De nada. Sempre que estiver num buraco, chame a Patrulha Canina. Atenção, todo mundo! O concurso do Bug da Patinha tá de volta. E aqui estão nossas finalistas, Liberty e Sky. Uau, isso foi tão divertido! Você arrasa, Sky! Obrigada, Liberty! E te digo mesmo! A vencedora de hoje é óbvio! O troféu vai para Liberty e Sky! Quando precisar, Rubble. Rock, pode pegar um saco de cimento no caminhão do Rubble e levar pro Marshall? Tô a caminho. Ah! Garra da mochila. Trabalho pesado. Tá mandando bem, Rubble, cara. Valeu! Esses pedaços grandes devem ajudar a reconstruir a base. Marshall, é com você, filhote caminhoneiro. Concreto a caminho! Bom trabalho, filhotes! Foi um plano sólido, Ryder. E agora temos uma base sólida. Muito bem, pessoal. Tá seguro sair da ponte. Achando embaixo. O Al não consegue ver a rachadura. Tenho que avisar todo mundo pra sair rápido da ponte. Ah, a buzina engraçada não tá chamando a atenção de ninguém. Al, fala pro pessoal sair da ponte. Tem uma rachadura embaixo. Entendido, Rebel. Atenção, vocês precisam sair da ponte o mais rápido e seguro que conseguirem. Fum, fum. Esse barulho é uma baleia. Provavelmente ela veio aqui ver toda a ação. Baleias são tão legais. Ouviu isso, Garby? Eu tô achando que é uma baleia! Não! É, mas sabe o que não é legal? Aquilo! Oh-oh! A picape do fazendeiro Al tá prestes a cair da ponte. Obrigado pelo aviso, Rubble. E temos que tirar essa baleia do caminho. Baleia, cara, sai daqui. Não é seguro. Você conseguiu, Zuma. Ela nadou pra longe. Ufa. Não tão rápido, senhora baleia. Preciso da minha foto. Prefeito Handinger fez ela voltar pra debaixo da ponte. Precisamos salvar o fazendeiro Al, rápido! Sky, venha pra ponte pra um resgate aéreo. Entendido, Ryder. Tá legal, gatinhos. Todo mundo junto aqui. Mais perto. Você tá fora da foto.
Agora todo mundo mia. Cheddar! Prefeito Hamdinger, sai daí! Não é seguro! Eles vão ser amassados! Não se eu puder ajudar! Uau! Você pegou! Incrível, uau! Filhotes, a outra parte também tá quebrando. E minha garra tá cheia. Nós não conseguimos ver. Prefeito Hamdinger, senhora baleia, saiam daí. Vocês estão em perigo. Perigo? Quando alguém tá em perigo, é só buzinar pra salvar o dia. Chase, preciso do seu megafone. Megafone da mochila. Aqui vai a tentativa. A gente não se molhou e nenhuma gota na minha cartola. Não! Meu celular! Minha foto com a baleia! Credo, e minha cartola tá molhada! Muito bem, filhotes caminhoneiros. Hora de um grande concerto. Lançador de concreto! Bom trabalho com o asfalto, filhotes! Tchará! Uma ponte consertada! Que trabalho incrível, Ryder! Obrigada, Patrulha Canina! Nenhum trabalho é tão grande para esses filhotes caminhoneiros! Mas não temos tempo a perder! Vai, caminhão grande! Trabalho fantasticão, Al! Agora vamos fazer o concreto fresco. Rumble, Marshall, deixem seus caminhões prontos pra arrasar. Vai, caminhão grande! Pronto pra colocar água, Marshall! Vai, caminhão grande! A caminho, uma mistura pastosa. Esse mexedor rápido vai transformar tudo em concreto grudento. Bom trabalho, filhotes. Agora é colocar o remendo no lugar. Sky, use seu avião para posicionar as vigas em volta do vazamento na barragem. Entendido. Igual a moldura. Vai, caminhão grande! Temos que ser rápidos, filhotes. Marshall, coloque concreto no vazamento. Depois, levante os blocos pesados até a armação. Um remendo bem grande. Entendido. Isso sim é um remendo que deixaria qualquer caminhoneiro orgulhoso. Oh, os filhotes caminhoneiros salvaram a Bahia da aventura de uma inundação terrível. Eu vou dar nota 10 pro seu trabalho. O que foi isso? Cadê minha preciosa galinheta? Prefeita, cuidado! Mas aquilo é bem pior! Oh, não! Minha querida Bahia da Aventura! Eu já tenho concreto fresco prontinho, Ryder! Agora só precisamos daquele pedaço faltando pra colocar no lugar! Consegui pegar, Ryder! Uou! Legal! Fantasticão! Entendido, Al! Precisa colocar esse pedaço de volta! Mas tem que deixar ele alinhado do jeito certinho!
Entendido. Equipado e pronto pra ir. Encaixou perfeito! Você conseguiu, Al! A pressão da água tá empurrando pra fora! Vou precisar de toda a minha força pra segurar ele aí! Marshall, pode selar! Agora! Lançador de concreto! Eu espero que segure! Vai segurar, Al! Não se preocupa! Você conseguiu! Não caiu! Ótimo jeito de fazer o trabalho, filhotes caminhoneiros! Segura, prefeita! Vou tirar você desse tronco! Que bom que você tá aqui, Chase! Guincho! A prefeita tá segura, Ryder! Mas a água ainda está indo pra cidade! Não por muito tempo! Esse buraco vai desviar a água pra longe da nossa cidade. Funcionou, Ryder! Muito bem, filhotes! É! Tá chegando! Galinheta! Você voltou pra mamãe! Hã? Parece que a galinheta aprendeu uma nova língua. A dos patos! E a barragem consertada parece novinha em folha. Vocês salvaram a Bahia da Aventura mais uma vez. Obrigada, Ryder e filhotes caminhoneiros. Principalmente seu novo colega de equipe, Al. Ah, de nada. Obrigado, amigona prefeita. Sempre que a sua barragem vazar um pouco, é só latir por ajuda. Olha, foi incrível trabalhar com vocês, filhotes. Tô acostumado a trabalhar sozinho na estrada. Você sempre vai fazer parte dos filhotes caminhoneiros, Al. É, todos nós queremos que você seja um membro oficial da Patrulha Canina. Eu? Na Patrulha Canina? Sério? Obrigado! Eu nunca tinha feito parte de uma equipe e não tem nenhuma melhor que a de vocês. O chalé do Jake tá indo com tudo! Ah, não! O chalé tá indo direto pra aquela torre do teleférico! Se bater nela, vai derrubar o teleférico todinho. Rubble, vamos fazer um caminho na neve pro chalé seguir nele. Sem problemas, Ryder. Tá, agora. Minha nossa. Eu não consigo olhar. Isso deve resolver. É com você, Al. Pode pegar o chalé com a sua grande garra. Entendido, amigão. Esse caminhoneiro de estrada gelada tá a caminho. Já tava na hora de vocês chegarem aqui. Agora vão logo, parem essa coisa. Vai, caminhão grande. Aguenta aí, prefeito Handinger. O gelo tá fazendo o chalé deslizar mais rápido ainda. Ryder, quem é aquele esquiador peludo lá no teleférico? Não é um esquiador, é um urso. Sky, faz ele descer antes de cair. Pode deixar, Ryder. Vai, caminhão grande! Sinto! Peguei você, grandão! Atenção, atenção! Ao parar! Tá esburacado e congelado! Pegar aquela casa não vai ser fácil, não! Você consegue, Al! É o melhor caminhoneiro de estrada congelada que eu conheço! Quase lá, prefeito! Fica paradinho! Ficar paradinho? Pra ele é fácil falar! Oi, Ryder! Acabamos de chegar na praia! Como vão as coisas por aí? Olha... Aquilo é uma rampa de esqui? Você disse rampa de esqui? Eu já te ligo de volta, Jake! Ah!
Depois dessas férias, eu vou precisar de outras férias. Ah, não! A casa do Jake da Everest vai ser esmagada em pedacinhos. Al, você precisa tentar pegar ela. Hora de chegar nos 3 dígitos, que significa e super rápido. Já fiquei em um lugar pior, eu acho. Foi por pouco. O quê? Sem aplausos pra mim? Eu que estava arrasando na montanha na casa de snowboard. Como vamos levar a cabana do Jake pro topo da montanha? A cabana no gelo e neve vai ser muita coisa pra um caminhão puxar sozinho. Então vamos fazer isso em equipe. E vai com calma, no estilo da estrada congelada. É só focar na direção e vamos levar essa cabana tremenda pro topo. Cabana tremenda. Uau! O chalé do Jake tá de volta pro lugar certo. É! Mas cadê toda a mobília? Ah, o prefeito Handinger tá cuidando disso. Cadê meus gatinhos? Isso seria muito mais rápido com uma ajudinha. Precisa de uma patinha, amigão? Pro seu carro? Ah, uma patinha? É, tô com uma roda solta aqui, amigão. Mas não tenho estepe. Sem problema. Eu tenho um kit de reparo atrás do meu caminhão. Estrelas, eu vou pegar as caixas de som e o maior talento musical da nossa época. Meu melhor plano de todos. É hora do show, Baixa da Névoa. Ah, cadê o botão de ligar? Será que é esse ou esse? Ah, ué, quem tá dirigindo? É melhor eu me prender aqui. Depois eu penso em como eu vou voltar pro banco do motorista. O que tá acontecendo? Ah, não! Quem quer que esteja dirigindo não deveria usar a minha garra grande. É perigoso se você não souber o que tá fazendo. Ryder, tá me ouvindo? Ah, acho que não. Preciso achar um jeito de falar pra ele e pros filhotes onde eu tô. Por sorte, eu tô levando o equipamento certo. Luke, eu tenho um plano. Coloca o seu fone, microfone e canta. Preciso me preparar pro meu grande show. Caminhão nessa estrada, pra onde é que você vai? Nossa, você é muito bom. Mas não é bom em achar o freio de emergência. Se todo mundo ouviu o Luke cantar nas caixas de som, talvez o Ryder e os filhotes possam achar a gente. Não sei pra onde iremos. Chase, Sky, estão ouvindo isso? Pode apostar, Ryder. Eu reconheceria a voz do Luke em qualquer lugar. Foi ele que pegou o caminhão do Al. O prefeito Handinger. Filhotes caminhoneiros, sigam aquela música. Luke, você acabou de cantar meu nome? O Luke Estrelas cantou meu nome. Cuidado! Nossa! Eu sei pra onde iremos, mas amigos chegarão. Caminhão, só vamos. Chase, use o megafone da sua mochila pra avisar a eles que estamos indo. Megafone da mochila! Luke Estrelas, Al, aguente firme! Ah, ótimo! A patrulha canina tá aqui! Yumi, Garby! Vamos tirar vocês daí! Segurem firme! Tá bom! Sky, precisa baixar a garra do seu jato e prender ela na frente da picape da Yumi! Pode deixar que eu faço isso! Garra! Peguei você, fazendeira Yumi! Mini macaco! Ah!
Picap, Sky! Opa, aguenta aí, Garby! Ufa, obrigada, Patrulha Canina! Ah, será que é uma boa hora para pedir o ingresso do seu show? Peguei! Bom trabalho, Al! Chase, use seu drone para levar o Al para a cabine dele! Vai, caminhão grande! Drone! Muito bem, Sky! Hora de dar um empurrãozinho no caminhão do Al! Eu vou precisar de ajuda. Oh, vamos cair no penhasco. Não com esse caminhoneiro no volante. Vamos lá, você consegue. Luke! Gostaria de agradecer o Ryder e os filhotes caminhoneiros por salvarem o show. Sempre que o seu show sair da estrada, é só latir por ajuda. Solta o som. Caminhão nessa estrada, pra onde é que você vai? Leve-me para casa, me ajude a não desviar. Não sei pra onde iremos, mas amigos chegarão. Caminhão, só vamos, só vamos, só vamos. É, ter um amigo é tão bom. Com amigos, já não importa onde põe seu chapéu. Ter um amigo é tão bom. Seus amigos, vem! O Capitão Rodovalho e o François são cientistas. Aposto que são espertos demais pra terem medo. Olá! Socorro! Ah, Rubble, não tem jeito. Não desista. Talvez possa fazer amizade com alguém muito grande pra ter medo. Tenho uma ideia! Você tá vendo o fantasma? Nenhum sinal, indício ou presença. Isso é culpa minha. Eu nunca quis assustar nenhuma pessoa. Aqui! Helicóptero! Ajuda! Vou deixar vocês dois seguros em um segundo. Sinto! Uma carreta aqui e levar de volta pro oceano. Mas que maravilha, amigo! Parece um monte de gente assustada. Hã? Eu tô aqui em cima. Quem estaria assustando todo mundo lá embaixo? Oi, Gustavo. O que foi? Ryder, eu estava no calçadão tocando meu violão quando... Rápido, filhotes. Vamos lá ver isso. Marinha tá andando pela cidade. Ela deve estar tentando fugir de todo mundo. E aposto que tá tão assustada quanto as pessoas. Se eu não tivesse assustado ela, ela nunca estaria na cidade. O quê? Ah, fantasma! Tá tudo bem, tudo bem. A Frank é uma fantasma legal. E somos todos filhotes legais. Eu só queria fazer um amigo e tudo o que fiz foi assustar todo mundo. Até a lesma gigante. Frank, você acabou de me dar uma ótima ideia. Assusta a lesma é o jeito de consertar isso. Ela só precisa se assustar na direção certa. Olá! Rubble, acho que ela percebeu que é muito grande pra ter medo de mim. Então talvez você possa dar um grande susto nela. Será que você consegue ficar maior? A gigante tá voltando agora pra Bahia. Rápido! Pessoal,
A lesma tá voltando pro mar! Limpem o caminho, rápido! Tá bem do fundão, desse mar chegou um lesmão. E aí foi deslizar e... Ah, lá, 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 lá. Gustavo, sai da praia! Gustavo! Mas que música bonita! Um fantasma! Obrigado! Não foi nadinha! Que bom que tá todo mundo bem! Não teríamos conseguido sem você! Desculpa causar tanto problema! Eu só queria um amigo! Bom, não precisa mais procurar! Você já achou um amigo! Eu! Achei que você tivesse um pouquinho de medo de mim. Não tenho mais. Amigos se ajudam. Vocês dois se tornaram amigos assim que o Rubble disse que queria te ajudar. E você ajudou a gente, Frank. Acho que isso significa que também somos amigos. Eba! Acho que você ainda tem mais amigos além da gente, Frank. Eu só queria agradecer a Frank e a todos os filhotes pelo que você fez. De nada. E lembre-se, se estiver com problemas com uma criatura marinha gigante, é só latir por ajuda. Prefiro cantar do que pedir ajuda. Lá bem do fundão, desse mar chegou um lesmão. Nós éramos sem noção, e a Frank veio então. Ela enfrentou, e o dia salvou. Caminhão grande! Vai, caminhão grande! Agora vamos ao trabalho. Braço de ferramenta. E... garra da mochila! Ótimo na multitarefa, Rock! Agora vamos ver como tá o Chase! Vai, caminhão grande! Muito bem! Vou achar aquele satélite! Drone! Atenção, atenção! Aqui é o Ryder chamando o Chase! Qual é o seu 20? Onde você tá? Câmbio! Tô na praia, Ryder, caçando satélite. E acabei de ver ele! Câmbio! Entendido. Agora use seu drone pra desacelerar a queda do satélite. Entendido, Ryder. Como tá indo o conserto, Rock? Tecnologia bem complicada, Ryder. Eu vou precisar de mais um tempo. Ryder para Al. Precisa ir pro deserto o mais rápido que puder. Temos que salvar o satélite e seus componentes eletrônicos. Toda a comunicação da Baía da Aventura tá contando com isso. Você que manda, Ryder. Ativando o braço de garra. Atenção, atenção. Tô segurando o satélite. Mas tá caindo muito rápido, Ryder. Entendido. Se puder guiar o satélite pro deserto, eu tenho um plano pra tentar salvar ele. É uma carga pesada, mas esse caminhoneiro vai tentar. Tá funcionando de novo. Tá procurando um satélite pra mandar mensagens pra ele. Ryder, o satélite tá indo na sua direção, mas o drone não vai aguentar por muito tempo. Al, hora da sua garra do caminhão grande fazer uma grande captura. Entendido. Pé na tábua. Significa que eu tô indo rápido. Foi por pouco. Mandou bem. Ótimo trabalho por enquanto, filhotes. Mas agora temos que pensar num jeito de mandar o satélite de volta pra órbita. Vamos precisar de um foguete grande e poderoso. Ou também de muita água. Igual nossos foguetes de água, lembram? Boa ideia, Rock. Mas como a gente vai achar água aqui no deserto? Já sei. Atenção, atenção, Marshall e Rubble. Podem pisar fundo e ir acelerando pro deserto. Pá da mochila! O jeito dela acaba o meu coração.
água poderosa do caminhão grande. Carga do espaço pronta para ser lançada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, decolar! É! Oh, olha, galinheta! O celular tá funcionando de novo! Vamos te levar pra aula! Oba! Meu celular tá funcionando de novo! O celular tá funcionando! Mamãe Rami! Mamãe Rami! Oh, minha bateria acabou! Obrigada, Raider e filhotes! Todo mundo pode usar o celular de novo! E Galinheta conseguiu ir pra aula de balé das aves! De nada, Prefeita Goodway! Sempre que seu satélite precisar de um grande impulso, é só latir por ajuda! Ah, não! Aquele cano do caminho. Espera! O Danny tá preso dentro. É Danny, é o Dash X. Tô pronto pra um resgate. Escada da mochila. Que escada maneira, Marshall. Obrigado. Como é que eu desço daqui? Simples. Vou levar pro lado de fora. Reposicionar a escada. Legal! Bom trabalho, Marshall! Vou olhar os outros canos fugitivos. Você leva esse de volta pro sistema de água. Pode deixar, Ryder! Esse cano tá pulando demais! Não consigo pegar com a minha garra! Eu não sei se consigo pegar antes de chegar no lago. Sky, para, Ryder! O cano tá indo pra casa dos castores! Quer que eu pegue a casa deles? Não podemos fazer isso! Ela pode desmoronar! Veja se consegue achar alguma coisa pra parar o cano! Isso deve funcionar! Que resgate fantasticão, Sky! E agora está na hora de pescar um cano! Caminhão grande, vai! Nossa, é um cano do tamanho de uma baleia! Ryder, conseguimos! Ótimo! Agora só falta mais um! Ah, oh, que lindo! Uma borboleta pequenininha! Cano bem grande. Não tem problema. Eu sou bom em correr rápido. Ah,
E eu também sou muito bom em não cair de objetos que rolam. Ah, a beira de um penhasco. Tá bom, agora sim é um grande problema. Ah, não. O cano tem um passageiro. Al, temos que pegar antes de cair no penhasco. Mas não podemos chegar muito perto da beira. Senão os caminhões vão tombar. Vamos parar aqui. Vai, caminhão grande! Agora tá ficando muito difícil não cair num objeto que rola! Eu te pego! Rede! Merci, Chase! Isso vai funcionar! Mochila, retornar! Os canos novos estão instalados, Prefeita Goodway. Testa o sistema de água. É isso aí! Funcionou! Bom trabalho, Rock! Beleza, filhotes, agora vamos tapar uns buracos na estrada. Boa ideia! É um grande entendido da minha parte. Ótimo trabalho salvando esses canos de água, Patrulha Canina. Coisas boas acontecem quando caminhoneiros trabalham juntos. E obrigado novamente por me ajudar, Hyde. Nina, já procurei o Ed e a Amy em todo lugar, mas ainda não achei eles. Deixa com a gente, Cassie. Chase, começa sua busca pelo ar. Certo. Drone. Ui! Aqui! Me tira daqui! Ai. Zuma, aquela alavanca controla o brinquedo. Pode desligar ela? Uma batida a caminho. Chase, começa a procurar a Amy e o Ed. Uou! Boa, prefeita! Oh, parem de gostar disso! Boia! Ryder, que bom que você tá aqui. Já achou o Ed, Amy e o Pé Grande? Ele voltou. Ainda estamos procurando eles, Prefeita Goodway. Parece que o bate-bate finalmente está vazio. Vamos lá. Não se preocupa, Cassie. Vou continuar procurando suas crianças queridas. Com o Pé Grande ou sem. O Pé Grande! Ryder, Rocky! O Pé Grande passou pela barraca de cachorro-quente. E tá indo pro bate-bate. Temos que levar ele pra fora da feira. Vamos usar essas salsichas como isca. Que ideia deliciosa, Ryder. O Pé Grande! Quer um lanchinho? Lançar salsicha! Eba, salsicha! Não, eu quero no bate-bate agora. Tem alguma coisa estranha com esse Pé Grande. Chase, algum sinal do Ed e da Amy? Não. E meu drone já procurou na feira inteirinha. Acho que estão escondidos. Socorrista Marshall, preciso da sua tela de raio-x no bate-bate. A caminho de um resgate. O carro vermelho é meu. Não, ele é meu. Você fica com o carro azul. Obrigado por vir, Marshall. Eu acho que tem alguma coisa dentro daquele Pé Grande que não é um Pé Grande. Vamos descobrir. Tela de raio-x. Toma cuidado. Toma você. É de M? Então eles estavam escondidos numa fantasia de Pé Grande? Você achou os meus amorzinhos? Que amorzinhos levados. Eles usaram minha fantasia de Pé Grande pra assustar as pessoas. Não foi pra isso que você usou ela? Ah, sim, mas eu sou um prefeito. Crianças, sua piadinha acabou. Desculpa, prefeito Handinger. Minha fantasia de Pé Grande. Vocês podiam ter estragado. Até porque algumas pessoas têm medo do Pé Grande. Eu não, é claro. É um Pé Grande! Corre! Socorro!
avisar eles. O prefeito Handinger não tá andando no bate-bate em segurança. Temos que tirar eles daqueles carros sem controle. Chase, usa sua tirolesa. Tirolesa! Pessoal, segure firme! Uhul! Isso foi divertido! Ed, Amy? Desculpa por estragar sua feira. Obrigada, Amy e Ed. Vocês dois assustaram todo mundo. Os filhotes vão consertar tudo rapidinho, Prefeita Goodway. Até o bate-bate. Agora, Ed, volta pra baixo da névoa. Temos uma fantasia de pé grande pra consertar. E umas algas pra cutucar. Tá legal. Graças a você e a Patrulha Canina, Ryder, vocês salvaram nossa feira. Sempre que o pé grande pisotear sua diversão, é só latir por ajuda. Ryder, que bom que você tá aqui. Minha pobre Sweetie tá por aí em algum lugar no escuro sozinha. Vamos achar ela, princesa. Vamos lá, Chase. Aí está, Capitão, Chefe, Senhor, City, Senhor. Sua própria carruagem real com cavalos. Justamente o que eu precisava! Har, har! Pensa de novo, seu pirata. Eu sou a rainha e essa é minha carruagem real. Então, vai me chamar de Rainha Sweetie. Rainha Sweetie? Ah, eu nunca ouvi falar da... Silêncio! Você aí, vou precisar da minha refeição real. Sou muito seletiva, então presta atenção. Só como hambúrguer bem passado. Escolha deliciosa, majestade. Quer batata frita também? Escuta aqui, rainhazinha. O Arby é meu imediato. E ele faz o que eu mandar. Está certo, senhor. Então, Arby, vá limpar o leme do navio. Garra! Não se atreva. Vai pegar meu hambúrguer. Limpar! Hambúrguer! Limpar! Eu posso pegar depois que... Oh! E não esquece o ketchup! Ops! Busby! Não! Opa! Tenho que salvar a rainha! Bela tentativa, rainha cachorrinho! Mas você não vai pegar o meu imediato! Cid e os cavalos vão bater no penhasco. Eu já sei quem chamar. Zuma, precisamos da sua ajuda. Vamos mergulhar. Aguentem firme, cavalinhos. Deixa comigo. Boia. Trabalho, Zuma! Muito bem! Agora precisa levar o navio até a praia! Pode deixar, Ryder cara! Foi muito bem, Zuma! Sky, algum sinal da Sweetie, do Cid ou do Arby? Ainda não! Espera, o que é aquilo? Ryder, eu achei eles! Estão num barquinho! Ótimo, Sky! Traz eles até a praia! Pode deixar! Sinto! Estou aqui pra salvar vocês, mas só posso levar um de cada vez! Garra! Rainhas primeiro, obviamente! Não! Eu sou o capitão, eu vou primeiro! Não! Eu! Não! Eu! Por favor, eu vou deixar todos vocês em segurança, mas só pode ir um de cada vez! Me leve embora, Sky! Não! Eu primeiro! Ah, posso voltar pro barco, capitão, chefe, senhor, Cid, senhor? Sky, rápido, me abaixa! Eu tenho que salvar o Arby! Segura! Rápido! Garra! Não sai daí, Cid! Eu já volto pra te pegar! Meu imediato vai me trocar por aquela rainha boba! Ah, tudo bem! Eu não preciso dele de qualquer jeito! Eu
culpada. Obrigada, Patrulha Canina. Vocês são os meus heróis. De nada, princesa. Sempre que sua filhote se perder no mar, é só latir por ajuda. Peraí, você não é a rainha? Não, a Suíri é a minha querida filhote real. Olha, eu posso ter mentido um pouquinho sobre ser rainha, mas você tem que admitir, eu sou ótima nisso. Acho que sim. E você me salvou daquele povo gigante. Então, obrigada, amiga. Ah, Suíri, você fez um novo amigo. Na verdade, seu primeiro amiguinho peludo de todos. Você gostaria de ser o amigo real oficial da Suíri? Barbie! Se você estiver por aí, volta! Eu vou fazer todos os hambúrgueres que você quiser. Valeu pela oferta. O capitão, chefe, senhor Cid, senhor, precisa de mim. A gente se vê! Não se preocupe, Sky. Eu cuido dele. Nunca subestime o poder de uma velha amizade. Kali, gatinhos, não se preocupem. A Patrulha Canina vai resgatar a gente. O sistema de proteção vai entrar no modo de defesa extrema em 12 minutos. Modo de defesa extrema? O que é isso? Em 11 minutos, o modo de defesa extrema vai soterrar a caverna abaixo da terra para mantê-la segura. Ah, não! Precisamos ser rápidos! Os sistemas de comunicação ainda estão bloqueados! Sky, vá com o Rock para ele poder desligar os lasers! Gancho! Eu vou dar curto no sistema! Se eu conseguir refletir um raio laser nele mesmo, deve dar certo! Espelho! Assim tá ótimo, Sky! Lá vou eu! É isso aí! Arrasaram, filhotes! Agora vamos abrir o portão de metal. Como tá o andamento do progresso, Rock? Desculpa, Ryder. O portão não tá se mexendo. O portão só abrirá com reconhecimento facial. Para isso, a câmera de segurança interna precisa reconhecer o rosto do prefeito Hamdinger. Então o portão abrirá. Mas o prefeito não tá aqui. E não conseguimos falar com a Kate. Nosso tempo tá acabando. Rubble, precisamos que venha até a caverna do prefeito Hamdinger agora. O Rubble está a postos. Perfeito, Rubble. Agora usa sua broca pra fazer um buraco no teto pra gente resgatar a Kate e os gatinhos. Essa rocha é dura, mas minha broca mete bronca. Eu tô quase lá. Vibrações indicam intrusos. Se a vibração continuar, a contagem regressiva para o modo de defesa extrema será mais rápida. Rubble, para! Kate, tá me escutando? Ryder, meu herói! Tô quase. Não podemos aumentar o buraco pra vocês saírem. Precisamos enganar a câmera pra ela abrir o portão de metal. Sem problema. E como a gente faz isso? Você precisa se disfarçar de prefeito Hamdinger. Vou tentar. Primeiro preciso de uma cartola. Gatinhos? Ryder, eu sei um jeito de tirar os gatinhos daqui. Tá bom, mas corre. Restam apenas 6 minutos. Gatinhos, é só escalarem essa escada de cartolas. Ah, o final perfeito para os meus compromissos de prefeito. Uma marmitona de espaguete. Os gatinhos estão a salvo, Ryder. Obrigado, Rubble. Essa foi uma ótima ideia, Kate. Agora vamos resgatar você e a Kali. A Kali não quer me deixar. Aqui é o prefeito Hamdinger. Abra o portão, por favor. O reconhecimento facial indica que você não é o prefeito Hamdinger. Contagem reiniciada. Agora restam 3 minutos. Ryder, eu preciso de um bigode falso. Mas não tem nada aqui que eu possa usar. Nós vamos dar um jeito, Kate. Eu nunca tentei fazer um bigode falso. Ei, o que a Patrulha Canina tá fazendo na Baixa da Névoa? Tentando salvar a Kate antes que a sua caverna vá pra debaixo da terra. O modo de defesa extrema começa em 1 minuto. O quê? Então o meu sistema de proteção funciona de verdade? Infelizmente, mas a gente não pode desligar sem você estar lá dentro. O buraco que fizemos no teto é muito pequeno. Ah, fizeram um buraco no teto. Oh, o meu dia estava tão bom. Oh, pelo menos eu tenho esse espaguete. É isso! Podemos usar o espaguete pra fazer o bigode. Garfo! Prefeito Hamdinger, posso pegar um pouco do espaguete? Tá bom. Ótimo trabalho, Rock! Sky,
Leve esse bigode falso pra Kate. Beleza! Peguei! Obrigada! Aqui é o prefeito Handinger. Por favor, abra o portão. O reconhecimento facial indica que você não é o prefeito Handinger. Eu não tenho mais tempo. Deve ser o bigode. Eu tenho que usar as minhas habilidades com pets. Olá, prefeito Handinger. Abrindo o portão de segurança. O modo de defesa extrema vai começar. Pra onde minha caverna foi? Ryder, patrulha canina, obrigada por nos salvar do sistema de segurança. Ah, não foi nada, Kate. Sempre que ficar presa numa caverna super protegida, é só latir por ajuda. Ah, ah, eu amo essa música. Esse é o patrulheiro marinho? O mob está dirigindo! Isso! Acabei com a cantoria! Escuta só, Mequilulinha! O som maravilhoso do silêncio! Você dirige! Eu quero dar uma espiada na cara de chateação deles! Aí sim, olha essas caretas! Peixes me mordam, que terrível! Não se preocupa, Coral, deixa com a gente! Nenhum patrulheiro marinho tá tão descontrolado, nenhum filhote é tão pequeno! Patrulha marítima para o... Peraí, agora não vai rolar. Digam olá pros meus amigos! Uau, que demais! É isso que eu chamo de cardume, pessoal! Você me leva, cachorro-robô? Valeu! É isso aí! Agora sim, a patrulha marítima tá com tudo! Ali! Vamos, patrulha marítima! O mob dirige muito mal. Ryder, cara, alcançamos o patrulheiro marinho, mas como a gente para ele? Se a gente frear ele, dá pra desligar o motor. Mas primeiro, temos que desviar daquelas pedras. Tem razão. Todos juntos, filhotes, vamos fazer ele virar. Esses filhotes querem me ensinar a dirigir? Toma essa, patrulha marítima! Super velocidade! Melhor ver se tá tudo bem. Acho que o mob tá bem. Não percam ele de vista. Beleza, filhotes. Nós precisamos diminuir a velocidade pra desligar o motor. Vamos ter que juntar todas as nossas forças. Pode deixar. Olha, eu sei quem pode nos ajudar. O que falou pra eles, prima? Falei que precisamos de ajuda e pra chamarem mais amigos. Nossa, quantos amigos! E vieram nos ajudar. É, mas o que vão fazer? Vocês vão ver. Primeiro, vamos todos ultrapassar o patrulheiro marinho. Foi filhotástico! O que tal, peixe acional? Qual é? Tenho que acelerar! Finalmente achei os biscoitos! Filhotes, tá devagar o suficiente pra chegarem no motor! Ótimo! Vou abrir a escotilha! Sugador! Vou apertar o botão! Lança bolhas! Parou!
Bom trabalho, filhotes. Rubble, ajuda o cachorro robô a entrar. Pode deixar. Super garra! Eu vou abrir. Tá bom, Mob. A gente vai assumir o comando. Mob? Boas notícias. Eu achei onde ficam os biscoitos. Toca pra mim. Pega aí. Boa jogada. Obrigada por impedir o Mob, Ryder, e salvar o dia de brincadeiras. E o patrulheiro. De agora em diante, eu vou ativar a trava eletrônica quando eu estacionar. Filhotinho sereia. Ah, salvo o cara, filhote sereia. Filhotes marítimos, pro castelo. Pode deixar. Vem, gente, vamos. Estamos quase na superfície. Isso vai atrasar eles. Oh, não. O quê? Pra onde ele foi? Só sigam minhas bolhas, filhotes. Bolhas! Ele tá no castelo! Vamos detê-los, filhotes! Eu conheço um atalho! Ei, parado aí, Mob! Esse castelo é pra todos os filhotes sereias aproveitarem! Não com esse controle aqui! Temos que pegar aquele controle, filhotes! Mob, você tá com um problema borbulhante! Lança bolhas! Hora de tirar esses filhotes marítimos irritantes da minha ilha! Esse movimento super esperto vai mandar eles pra longe! Temos que parar o Mob antes que alguém se machuque. Cachorro robô, traz o patrulheiro baleia. Sky, o que você tá vendo? Mob e Mac e Lulinha estão no castelo flutuante. Parece que estão com problemas e o castelo tá indo pra... a Praia da Aventura. Ah, não! Com toda aquela gente no cais? Filhotes, precisamos de duas equipes. Zuma, Rubble, Marshall e Chase. Vocês vão navegar do lado do castelo e tentar levá-lo pra longe da praia. Pode deixar, cara. Coral e Sky, preciso que vocês entrem no castelo flutuante e parem aquele propulsor. Beleza, filhotes marítimos, vamos lá! Empurrar a maior piscina de brinquedos de todas. Continuem, filhotes marítimos. Nossa, já conheci alguns peixes voadores, mas nunca achei que eu seria uma. Hora de borbulhar. Bolhas grudentas. Bom trabalho, Coral! Suas bolhas grudentas pararam o propulsor. É! Oh-oh! Mas o castelo ainda tá boiando em direção da praia! Não vamos conseguir parar a tempo, Ryder! E nós estamos dando o nosso melhor! Nós vamos precisar de algo maior! Saiam daí, filhotes! Fantástico! Vem, Mac e Lulinha! É melhor chegar na Terra antes que... Agora eu sou um filhote sereia de novo! Não é justo! Pelo menos ainda consigo falar!
Atlântida fica. Só que bem lá embaixo. Rock, pronto pra afundar outra parte de Filho Atlântida? Afundando! Que aventura fantástica a gente teve, né, prima? Foi mesmo, prima! E falando por todos os filhotes sereia, isso significa obrigada, Raider e filhotes marítimos, por salvarem a nossa cidade! Sempre que seu castelo boiar pra longe, é só latir por ajuda! Não machucou a gente. Gostou dessa bola brilhante, né? Eu sei onde pode encontrar mais um montão dessas. Filho Atlântida! Aqui é a Terra das Lulas. Aposto que o Mob esteve aqui. Sim, olha aqui, Raider. Marcas de sucção deixadas por uma lula. Lulas nadam puxando água e depois expelindo como jato. Pode deixar marcas assim. Tem outra marca aqui. Acho que foram pra lá. Em direção à Filho Atlântida. Vamos lá! Pra onde o Mob foi? Ele não pode estar tão na frente. Esqueceram que lulas podem mudar de cor. Mequilolinha, fala pro seu amigo que ele arrasou. Agora vamos por aqui e achar outro caminho pra Filho Atlântida. Ah, aonde eles foram? Vamos usar outra estratégia. Zuma, usa o seu sonar. Sonar! Achei ele! O Mob ficou pra trás da gente. Ele tá indo por outro caminho pra Filho Atlântida. Acho que ele vai chegar antes da gente. Sky, como estão as coisas em Filho Atlântida? Tudo certo, Raider. Os filhotes sereia vão soltar os orbes dourados pra marcar a abertura da exposição. Legal, mas o Mob e uma lula gigante estão indo pra aí. Então fica atenta. Entendido, Raider. Não estou vendo. Está aqui, Raider. É enorme e veloz. Estão soltando os orbes. Ótimo. Se a lula pegar todos eles, vou arruinar a festança. Olha que orbes mais bonitos. Não quer brincar com eles? A lula tá atrás dos orbes dourados. Precisamos distraí-la. Ei, lula cara, olha pra cá. Zuma, tenta levar a lula gigante pra fora da cidade. Não! Precisamos pegar esses orbes. Precisamos parar a lula gigante antes que alguém se machuque, incluindo a lula. Mequilulinha! Me ajudem, por favor! A lula gigante pegou o Mequilulinha! Ai, não! Raider, parece que a lula gostou muito dos orbes! É isso, Sky! Tive uma ideia! Lança bolhas! Eu ajudo! Luzes! Ela gosta de estourar as bolhas! Mequilolinha! Amigo! Volta aqui! Cara, os orbes estão indo embora! Eu resolvo o problema! Rede! Bom trabalho, pessoal! Agora vamos levar a lula gigante de volta pra cá! Os filhotes
Filhote e Sereia querem agradecer por resgatarem a cidade e os orbes dourados. Não há de quê. E lembre-se, se uma lula gigante levar suas coisas, é só... por ajuda. Espero que o McLulinha esteja bem. McLulinha, você voltou! Os orbes apareceram! A exposição está aberta! Que dia péssimo! Depressa, patrulha canina! Meu lindo está preso lá em cima! E a fotógrafa está vindo pra cá! Fica tranquilo, prefeito Handiger. Nós vamos resgatar o seu... Aquilo é o seu bigode? Ah, é claro que é meu bigode! Do que acha que eu falei? Não fica aí parada, vou atrás dele! Tudo bem, prefeito. Vamos cuidar disso. Sky, precisa achar um corvo com um bigode. Essa filhote vai... Espera, você falou bigode? Achei um corvo, Ryder. Tenta resolver, Sky. Dá licença, seu corvo. Será que pode devolver esse bigode? Então podemos fazer uma troca. Não prefere ter uma bela... espiga de milho. Pegador! Eu tô! Obrigado por notar, Sky! Não, espera, fazendeiro Al! Eu não falei disso! Ai, não! Como eu vou pegar agora? Sky para Ryder! Tentei seguir o bigode na caminhonete do fazendeiro Al, mas perdi quando ele entrou num túnel! Ele deve ter ido pro interior! Já vamos pra aí! Depressa, Ryder! Eu preciso do bigode de volta antes que a fotógrafa chegue aqui! Quem é essa? Ah, a fotógrafa! Ah, eu ainda não tô pronto pra tirar a foto! Não posso esperar o Ryder! Eu mesmo vou resgatar meu bigode! Eu tô indo, meu lindo! Ele não parou, Ryder! Acho que o fazendeiro Al não viu a gente! Então vamos ter que tirar aquele bigode da Bettina! Marshall, use a mangueira! É! Vamos molhar aquele bigode! Canhão de água! Eu acertei! Ah, não consegui! Ryder, o bigode caiu no carro da prefeita Goodway! Vem a volta, filhote! Ei, isso é meu! Fugir de mim dessa vez. Ah, que coisa. Não dá pra girar esse bigode de canetinha. Prefeito, espera. Ah, finalmente. Nada pode me impedir de pegar meu lindo de volta e... pensando bem, fica melhor em você. Ele tá preso, Ryder. Vamos ter que tirar a pedra pra ele poder sair. Mas não podemos entrar lá. O urso pode acordar. Só precisamos de uma ajudinha extra. Vai lá, Rock. Use sua ferramenta nova pra alcançar aquela pedra. Ah! Extensor. Vem. Vem pra cá. Você também! Eu estou, mas meu bigode ainda tá lá dentro! Não vamos desistir agora, Rock! Deixa comigo! Meu
Bigode! Ah, eu senti tanto a sua falta! Conseguiu descobrir a localização do Sr. Wingnut? Meu sonar mostra um monte de ondas sonoras batendo nas rochas. Ryder, parece que tem muito barulho naquele canyon. O eco deve estar deixando todo o barulho ainda mais alto. Onde ele tá? As ondas sonoras mostram que o tirolês está vindo... daqui. Só que ele tem companhia. Bom trabalho, Zuma. Hora de espantar aqueles lobos. Marshall, vá para o sudeste do canyon. O Sr. Wingnut está lá com os lobos. Entendido. Vou falar para eles irem embora desse jeito. Ah, não. Parece que é outro lobo. Uf, acho que eles encontraram outro líder. Acho que eu já posso sair daqui. Marshall, parece que acham que você é o líder agora. Acho que tem razão, Rubble. Vou levar eles pra fora daqui. Marshall, tá funcionando. Eu vou salvar o Sr. Wingnut. Sr. Wingnut, é o Rubble. Cadê o senhor? Eu tô atrás de uma pedra grande. Mas o som do meu canto e os uivos causaram um deslizamento. Ryder, temos um problema. Eu escutei, Rubble. O sonar do Zuma mostrou que as ondas sonoras ficaram muito altas. E temos outro problema, Ryder. A tempestade que tentamos evitar tá chegando aqui. Temos que tirar o Sr. Wingnut de lá antes que o canyon inunde. Rubble, tente tirar essa pedra do caminho. Ryder, essa pedra é muito grande. Continue, Rubble. Ryder, parece que o Marshall é o líder da matilha. Olha só isso. Bom trabalho, Marshall. Barulho, é isso. Marshall, leve a sua matilha pro patrulheiro canino. Sério? Tá bom, por aqui, amigos. Chase, prepare o megafone. Nós vamos atingir aquela pedra grande com som. Esses são os meus novos amigos. Lobo, Lobete e Lobinha. Oi! Olá! Olá! E aí? Chase, ative o seu megafone. Vamos apontar os falantes para aquela pedra grande. Rubble, Sr. Wingnut. Tampem os ouvidos. O megafone está pronto, o microfone ligado e o volume está no talo. Tá na hora de uivar. É um, é dois e... Nossa, as super ondas sonoras estão mexendo aquela pedra. Deu certo! Corre, Sr. Wingnut, antes que o canyon inunde. Cachorro robô, tire a gente do canyon. Derré com toda a velocidade. O que os lobos estão fazendo aqui? Não se preocupa, somos amigos. Obrigado, Ryder e filhotes. E amigos lobos, seus uivos super altos me salvaram daquele canyon inundado. De nada. Sempre que acabar com o problema pelo tirolês, é só latir por ajuda. Isso é um recado dado com certeza, senhor. Rubble, pode deixar o túnel mais largo? E salvar o parque? Pode apostar. Perfurador. Hawk, vamos colocar a carga de volta no lugar e o trem deve passar numa boa. Deixa comigo. Patrulha Canina é a melhor. Como foi que ficou, Ryder?
Ótimo, Rubble! E o vagão de carga tá quase no lugar. Só preciso carregar mais uma coisa. Vem cá, vocês têm que ver isso. Eu tô todo tremendo aqui. Eu também. Por que a cara feia, Ryder? Porque minhas pernas ficaram curtas. Qual o problema com pernas curtas? Tudo bem seguro. Então vamos nessa. Vamos aqui em cima pra garantir que tudo fique no lugar. E eu vou acabar de limpar. Maquinista Ed, estamos todos a bordo. Vamos lá montar o parque. Talvez mais uma banana? Ai, ou talvez não. Espera, já sei. Meu mini propulsor a jato. Isso vai me dar a velocidade que preciso. Preciso voar mais rápido, braços! Isso não é bom! Não. Daniel Das? X! Rubble, vai atrás do Danny e deixa ele em segurança! Já tô indo, Ryder! Não se preocupa, Rock. Vamos te pegar. Sky, precisa salvar o Rock. Depressa. Esse filhote vai voar. Não foi essa façanha que eu planejei. Mas preciso dizer que andar na xícara radical é bem legal. Uhul. Uau, cara. É melhor eu alcançar o Danny antes daquela caixa grandona. Tem um monte de árvore na frente. Legal, mas eu não devia ter comido tanta banana. Credo. Isso é muito divertido. Eu só queria saber pra onde eu tô indo. Ryder, tô sobrevoando a montanha, mas ainda não vi o Rock. Ele tá escorregando no espelho da casa maluca. Se o Rock conseguir refletir o sol no espelho, nós podemos descobrir onde ele tá. Rock, você pode refletir o sol no espelho como um sinal? Eu vou tentar, mas preciso virar antes. Garra! Isso foi legal. Agora tem que tomar um sol. Sky, procura o meu sinal. Rock, tô te vendo. Tô indo aí te buscar. Gancho! Eu tô aqui, Sky. Cara, foi uma volta e tanto. Ryder, peguei o Rock. Bom trabalho. Agora é salvar o Danny. Parece fundo demais, até pra mim! Rubble, socorro! Eu tô aqui! Segura, eu tô te vendo! Uau! Não comigo aqui! Foi por pouco! Extremamente pouco! Valeu! De boa! Agora nós temos que levar as coisas pro parque! Não entrem aí! Ryder, os elefantes entraram no templo! Acho que eles querem se esconder! O templo dos macacos é cheio de salas secretas e túneis! Eles podem ficar presos lá! Não se tirarmos eles de lá primeiro! Todo mundo correndo pro templo! Chase e Tracker, entrem no templo e guiem os elefantes pra fora! Vamos monitorar vocês daqui! Certo, Ryder! Snort, por favor, me sigam de volta para
água. Ei, pra onde eles foram? Marshall, consegue ver os elefantes com seu scanner de temperatura? Tem uns formatos de elefante bem na sua frente, Chase. Só tem uma parede na nossa frente. Os elefantes devem estar presos atrás dela. A pedra pode ser uma chave. Tracker e Chase, procurem uma pedra redonda no chão. Subimos nela. Achamos eles. Calma, turma. Estamos presos! Rock, pode achar um jeito de sair com seu scanner de raio-x? Meu scanner mostra que tem um túnel de saída secreto atrás daquela pedra grande. E parece que tem uma corda que vai até uma alavanca na parede. Consegue ver, Tracker? Sim, deve ser aquilo! Cabos! Parece que é a saída. Temos que tirar eles daqui. Bonnie, Happy, Snort, vamos logo. Vem, tá tudo bem. Atrás de mim. O túnel tá bloqueado. Já vamos pra aí, Tracker. Rubble, Marshall, para o lançamento. Rubble, libere o túnel. Marshall, deixe seu caminhão de água pronto pra fazer um tobogã. Vamos tirar esses elefantes daqui. Tracker, vamos prender seus cabos entre a pedra grande e o guincho do patrulheiro canino. Deixa comigo, Ryder. Cabos! Agora vamos colocar nossos amigos grandões na pedra. Vai lá, pega a banana. Marshall, agora você joga água no chão do túnel. Cachorro robô, dá ré no patrulheiro e se afasta. Foi por pouco. Que bom, uma poça de água sem abelhas. Valeu pela ajuda, patrulha canina. Sem problema, sempre que precisar mover um animal grande ou pequeno, é só latir por ajuda. Patrulha canina. Ufa, foi um pouso difícil. Mais uma recepção calorosa. Oi, filhotinhos. Eles fugiram, Ryder. Mas eu descobri por que o Faísca tá cuspindo gelo. É por causa do marshmallow azul. Obrigado pela informação, Sky. Estaremos prontos pra eles. E o seu helicóptero? Vai ficar tudo bem. Meus novos amigos estão aqui pra me ajudar. Eles devem gostar muito de você, Sky. Como tá a porta, Rock? Fantasticão! Bom trabalho! Ah, bravo! Estamos livres! Eles saíram! Pelo menos eu ainda posso congelar o castelo pro Duke. Agora podemos voltar ao castelo pra nos aquecer. Acho que vocês não vão se aquecer no castelo. Olha! Todos os filhotes pra fora do castelo agora! Agora pertence ao novo rei, o Duque de Flappington. Então se afastem ou vão pegar um resfriado. É como a Sky falou, o marshmallow azul faz o Faísca cuspir gelo. Vamos, filhotes, nós temos que tirar aquele marshmallow do garra. Eles estão vindo, Faísca. Já sabe o que fazer. Rubble, rápido, quebre o gelo com a sua bola de demolição giratória. Sir Rubble está a postos. Que demais, cara. Marshall, prepare a sua lança de água. Lança de água. Marshall, agora.
forma, pule por cima do gelo. Pode deixar. Distraia ele com suas boias. Boias! Ai, não! O marshmallow! Rede dragão! Boa pegada, Chase! Se a gente pegar esse marshmallow, o Faísca não vai poder congelar nada! Uh-oh! O marshmallow! Isso não é bom! O que a gente faz agora? O Faísca comeu todo o marshmallow e tá congelando tudo. Se marshmallow azul faz ele cuspir gelo, pode ser que outra coisa o faça cuspir fogo de novo. Que tal aquela almôndega? É bem apimentada. Boa ideia, mas tá dentro do castelo. Como a gente vai acabar com todo esse gelo? Não se preocupa, a gente dá um jeito. Filhote de dragão! Ah, mas vocês são tão fofinhos. Querem ajudar a gente a derreter o gelo. É mesmo? Como você sabe? Opa! Essa é a Foguinho. Oi, Foguinho. Esse é o Jade. Oi, Jade. Ruby. Chama. Drago. Oi, Chama. Oi, Drago. E Brasa. Oi, Brasa. Muito bem, filhotes e dragões, vamos nos unir, derreter o gelo e dar a almôndega pro Faísca. Olha o calor a caminho. É com você, Rubble. Catapulta. Lançar a almôndega. Ai, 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 é apimentado. Deu certo. Agora o Faísca tá cuspindo fogo de novo. Então, já capturou meu castelo, Garra? Hora de derreter o gelo. O gelo foi derretido e demos corda no Big Band. Chegou a hora de dizer obrigada, Cavaleiros do Resgate. Ali, vi uma chama do dragão. Faísca, não, para! Ryder, achei o Faísca. Mas ele tá tão descontrolado que nem consigo chegar perto pra pegar a Sweetie. Vê se consegue distrair ele, Sky. Isso, por favor? Obrigada! Faísca! Isso não parece dois marshmallows gigantes? Vem pegar! Devagar! Sua futura rainha ordena isso! Peguei você! Ter um jeito mais fácil de virar rainha. Já tive emoções demais por hoje. Sua futura rainha vai embora. Oh, Busby, você me conhece tão bem. Parece que ficamos com dois competidores, Garra e o Cavaleiro Misterioso. Cada prova irá valer um ponto. Verde quer dizer um ponto. Vermelho, bom, quer dizer que não. Eu vou primeiro. Pensa! Um ponto para o Garra. Nossa, o Garra tem a manha. Não, Faísca, tem que dar a volta nos barris, não passar por cima deles. Nenhum ponto para o Garra. Ah, acabei de arrumar esses barris. Um ponto para o Garra. Excelente! Essa corda vai arrebentar!
E vai estourar quando o Cavaleiro Misterioso acertar. Não pode ganhar se o saco não girar. A seguir, o Cavaleiro Misterioso. O Garra só completou duas provas. Aposto que o Cavaleiro Misterioso vai mandar bem nas três e vencer o torneio. Isso é o que eles pensam. Ha! O vento! Uh-oh! Um ponto pro Cavaleiro Misterioso. É, Cavaleiro Misterioso! Isso! Cuidado! Lançadora! Mais um ponto pro Cavaleiro Misterioso. Isso aí, Cavaleiro Misterioso! O Cavaleiro Misterioso não vai vencer. Não depois que eu cortei a corda do saco da prova. Para! A corda tá cortada. Nossa! Olha aquele saco girando. Mas ele sai voando. Não é contra as regras? Ah, não. O Garra vai ser esmagado. Não, comigo vendo. Catapulta! Senhor Conde, a corda estava boa quando os filhotes testaram a arena. O Garra foi o último que chegou perto do saco. Deve ter sido ele. Isso não importa. O grande vencedor é o Cavaleiro Misterioso. É! Viva! Uhul! Fantasticão! Foi espetacular, Cavaleiro Misterioso. Por favor, mostre quem é. A princesa! Oh, yeah! Surpresa! Era eu o tempo todo. Obrigada, Ryder e os Cavaleiros do Resgate por salvar o torneio. De nada, Majestade. Sempre que um cavaleiro ruim estragar seu dia, é só latir por ajuda. E eu não senti medo nenhum. Majestade é tão corajosa como cavaleira quanto é como princesa. A luva de ouro é sua. Eu ainda posso pegar esse prêmio. Pinça! Vai, Marshall! Vai, Marshall! Essa cidade é cheia de talento! Bom, os próximos competidores são a prefeita Goodway e o prefeito Handinger! Não esquenta. Se você errar, eu apresento o meu número solo, tá bom? Agora eu tenho uma surpresa que vai levar vocês até as alturas. Em homenagem ao Luke Estrelas, vamos levar vocês para perto das estrelas. Isso não é demais? Senhor Wingnut, eu não me referi a isso quando falei da pista de dança flutuante. Mas gostei. Senhor Wingnut, acho que já está alto o bastante. Sem problema, Luke. Também tenho alguns movimentos para te mostrar. Esse não era nenhum deles. Ah! Socorro! Ryder, mãos para cima. Ah, quer dizer, olha para cima. Ajuda, por favor. Hã? Não se preocupem, vamos descer vocês. Nenhuma pista de dança é tão flutuante, nenhum filhote é tão pequeno. Julia e Julius vão primeiro. Saio da frente, sou importante demais pra cair. Mandou bem, Luke. Aguentem firme, vamos ajudar. Chase, hora de lançar sua rede. Rede! Agora, Sky, ajude a Julia e o Julius a ir pra rede. Certo, Ryder. Você primeiro, Julia. Segure minhas patas pra eu te levar até a rede. É o próximo, Julius.
Como sei que já venci, vou levar meu troféu do concurso de dança agora. Desculpa, mas a entrega do troféu é apenas depois da apresentação, prefeito Handinger. Olha, você tem seu cronograma e eu tenho o meu. Ei, eu acho que eu consegui! Aguenta firme aí, Marshall! Oh, Ryder, o que tá acontecendo? O controle quebrou e ligou os jatos de novo. Rubble, tem que manter todo mundo calmo. O Rubble tá suave na nave. Rock, vou ir por baixo da pista de dança e confira os jatos de ar. Ah, não! Vamos cair! Socorro! Vai ficar tudo bem. Só imaginem que estamos num toca-disco gigante e sua música preferida do Luke Estrelas tá tocando. Manda ver, Lu! Faça o passo pro filhote. O de um dos quatro jatos tá solto. Deve ser isso que tá fazendo girar. Consegue encaixar de volta? Consigo. Garra. Oh, achei que nunca fosse parar de girar. Mas agora estamos indo para o mar. Sem pânico, pessoal. Os jatos de ar não têm energia suficiente para segurar a pista por muito tempo. Daí ela vai só cair na baía. Me desculpa. Cachorro robô, sobrevoe a pista de dança e lance os cabos de guincho. Filhotes, prendam os ganchos na plataforma. Rock, desligue os jatos. Certo, jatos desligados. Uau! Faça o passo do filhote, é. As patinhas pra lá, pra cá e então. Dê uma voltinha aí, um alôzão. Maravilhoso! Uhul, legal, é! Obrigado! Eu quero agradecer o meu parceiro nessa nova música, o passo do filhote, e o meu DJ preferido, Rubble! O troféu vai para a Patrulha Canina! Fizeram os melhores movimentos da noite dentro e fora da pista de dança! Obrigado por resgatar a gente! Sem problema! Patrulha Canina pronta pra ação, Ryder Senhor! Obrigado por virem, filhotes! M e Ed vieram pra cá de outra cidade e não estão acostumados com os animais da fazenda. Socorro! Alguma coisa deve ter assustado as crianças e feito elas correrem. Temos que parar as crianças antes que elas se percam na floresta. Então, pra essa missão, vou precisar do Chase. Use seu megafone e sua habilidade de pastoreio pra reunir os animais. E falar pra M e o Ed que podem parar de correr. O Chase está no caso. E Rubble. Use seu veículo de construção pra fazer um curral pros animais em fuga. O Rubble está a postos. Isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Tô vendo eles, Ryder. E vou reuni-los. Megafone! Opa, Barbie! Calma, Pitina. Tá tudo bem. Venha comigo agora. Isso mesmo. Muito bem. Opa. Mandou bem, Chase. Rubble, hora de construir um curral pra eles. O Rubble está a postos. Fantasticão! Agora vamos encontrar o Ed e a Amy e ver se eles estão bem. Oi, crianças! Nada como uma boa caminhada na floresta, hein? Aqueles animais estavam atrás da gente. É, senhor prefeito babá ruim. Não é culpa minha. Tava com biscoitos caninos no bolso. Os animais devem ter sentido o cheiro. Ei, a gente não colocou isso aí. Gatinhos. Pronto. Urso! Onde? Aí! Gatinhos, abandonar transporte! O urso é mais assustador do que a vaca. Olha, um bicho rastejante. Que fofo. E outro bicho rastejante fofo.
Ah, não! São aquelas coisas de ponta cabeça que vivem em cavernas. São morcegos! Ah! É muito escuro! Aguenta firme aí, Prefeito Handinger. Sky, preciso de você para um resgate aéreo. Depressa! Esse filhote vai voar! Temos que segurar aquele urso até Sky chegar aqui. Já sei! Vamos distrair ele. Tem um biscoito canino que estava guardado para depois. Ótimo! Chase, joga perto do urso. Lançador! É claro! Aquele urso grande e assustador quer os biscoitos do meu bolso. Com isso, urso! Pode se prender, Prefeito Handiker! Belo resgate, Sky! Socorro! As crianças e os gatos ficaram presos na caverna! Chase, podemos precisar do seu guincho! Pode entrar com o seu veículo! Elas estão lá embaixo, pode puxar! Todo mundo, segura firme que o Chase vai puxar vocês! Guincho, puxar! Valeu pela carona! Olá! Como a babá e os novos amiguinhos estão? Bom, tem uma coisa que eu deveria te falar, Cassie. Senhor Prefeito Handinger, que bom ver você! Sério? Ninguém nunca tinha me falado isso. Oh, é muito bom ver que estão se entendendo. Então, o que você queria me falar? Sabe, o que elas falaram. A gente se divertiu muito, mamãe. Senhor Prefeito Handiger é a melhor babá de todas. É, até achamos os bichinhos mais fofos dentro da caverna. Caverna? Parece que o sinal tá ruim, Cassie. Que caverna? Tchauzinho. Eu acho que já que sou uma babá tão boa, o correto é falar obrigado, Patrulha Canina. Sempre que crianças e gatos tiverem problemas, é só latir por ajuda. As ondas sonoras mostram que o tirolês está vindo daqui. Só que ele tem companhia. Bom trabalho, Zuma. Hora de espantar aqueles lobos. Marshall, vá para o sudeste do Canyon. O senhor Wignut está lá com os lobos. Entendido. Vou falar para eles irem embora desse jeito. Ah, não! Parece que é outro lobo! Acho que eles encontraram outro líder. Acho que eu já posso sair daqui. Marshall, parece que acham que você é o líder agora. Acho que tem razão, Rubble. Vou levar eles pra fora daqui. Marshall, tá funcionando. Eu vou salvar o Sr. Wingnut. Sr. Wingnut, é o Rubble. Cadê o senhor? Eu tô atrás de uma pedra grande. Mas o som do meu canto e os uivos causaram um deslizamento. Ryder, temos um problema. Eu escutei, Rubble. O sonar do Zuma mostrou que as ondas sonoras ficaram muito altas. E temos outro problema, Ryder. A tempestade que tentamos evitar tá chegando aqui. Temos que tirar o Sr. Wingnut de lá antes que o Canyon inunde. Rubble, tente tirar essa pedra do caminho. Continue, Rubble! Ryder, parece que o Marshall é o líder da matilha. Olha só isso! Bom trabalho, Marshall! Barulho! É isso! Marshall, leve a sua matilha pro patrulheiro canino. Sério? Tá bom. Por aqui, amigos. Chase, prepare o megafone. Nós vamos atingir aquela pedra grande com som. Esses são os meus novos amigos. Lobo, Lobete e Lobinha. Oi! Olá! Olá! E aí?
Chase, ative o seu megafone. Vamos apontar os falantes para aquela pedra grande. Rubble, Sr. Wingnut. Tampem os ouvidos. Vamos ter uma apresentação da pesada. Meu megafone está pronto, o microfone ligado e o volume está no talo. Tá na hora de uivar. É um, é dois e... Nossa, as super ondas sonoras estão mexendo aquela pedra. Deu certo! Corre, Sr. Wingnut, antes que o canyon inunde! Cachorro robô, tire a gente do canyon. Derré com toda velocidade. O que os lobos estão fazendo aqui? Não se preocupa, somos amigos. Obrigado, Ryder e filhotes. E amigos lobos, seus uivos super altos me salvaram daquele canyon inundado. De nada. Sempre que acabar com o problema pelo tirolês, é só latir por ajuda. Isso é um recado dado com certeza, senhor. Rubble, pode deixar o túnel mais largo? E salvar o parque? Pode apostar. Perfurador. Vamos colocar a carga de volta no lugar e o trem deve passar numa boa. Deixa comigo. Patrulha Canina é a melhor. Como foi que ficou, Ryder? Ótimo, Rubble. E o vagão de carga tá quase no lugar. Só preciso carregar mais uma coisa. Vem cá, vocês têm que ver isso. Eu tô todo tremendo aqui. Eu também. Por que a cara feia, Ryder? Porque minhas pernas ficaram curtas. Qual o problema com pernas curtas? Tudo bem seguro. Então vamos nessa. Vamos aqui em cima pra garantir que tudo fique no lugar. E eu vou acabar de limpar. Maquinista Ed, estamos todos a bordo. Vamos lá montar o parque. Talvez mais uma banana? Ai, ou talvez não. Espera, já sei. Meu mini propulsor a jato. Isso vai me dar a velocidade que preciso. Vai atrás do Danny e deixa ele em segurança. Já tô indo, Ryder. Ryder! Não se preocupa, Rock. Vamos te pegar. Sky, precisa salvar o Rock. Depressa. Esse filhote vai voar. Não foi essa façanha que eu planejei. Mas preciso dizer que andar na xícara radical é bem legal. Melhor eu alcançar o Danny antes daquela caixa grandona. Tem um monte de árvore na frente. Tá legal, mas eu não devia ter comido tanta banana. Isso é muito divertido. Eu só queria saber pra onde eu tô indo. Sobrevoando a montanha, mas ainda não vi o Rock. Ele tá escorregando no espelho da casa maluca. Se o Rock conseguir refletir o sol no espelho, nós podemos descobrir onde ele tá. Rock, você pode refletir o sol no espelho como um sinal? Eu vou tentar, mas preciso virar antes.
legal. Agora tem que tomar um sol. Sky, procura o meu sinal. Rocky, tô te vendo. Tô indo aí te buscar. Gancho! Eu tô aqui, Sky. Cara, foi uma volta e tanto. Ryder, peguei o Rock. Bom trabalho. Agora é salvar o Danny. Parece fundo demais, até pra mim. Rubble, socorro, eu tô aqui. Segura, eu tô te vendo. Uau! Não comigo aqui. Foi por pouco. Extremamente pouco, valeu. De boa. Agora nós temos que levar as coisas pro parque.